A casa noturna que mantém a noite em clima de festa, de longe se ouve para instrumento corda de metal, poema bebendo e cantando ao som da orquestra, um som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de uma fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém nessa noite que esperasse entre uma dama, fiquei abismado porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua louca e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida muito mais errante agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, a mãe nova dama da flor de cristal. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida muito mais errante agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, a mãe nova dama da flor de cristal.